Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane e eu falo aqui de São Pedro, uma cidade que fica no interior de São Paulo. Nós estamos a 180 quilômetros da capital paulista. Amores, eu falo aqui do meu bairro Alpes das Águas, que é um bairro de chácaras. Tem muita gente que tem curiosidade para saber se é um condomínio fechado. Não, esse bairro não é um condomínio fechado, apesar de ser um condomínio de chácara, um bairro só de chácara. Nós temos quase 1.200 chácaras nesse mesmo bairro. Então, eu estou trazendo novamente essa chácara para vocês. Eu tenho essa chácara aqui no meu canal, inclusive vou deixar aqui nos cards. Para você que não viu e que gostaria de ver o primeiro vídeo que eu fiz dessa chácara, vou deixar aqui nos cards, você dá um pulinho lá, você dá um cliquezinho lá que você assiste o primeiro vídeo que eu fiz. No primeiro vídeo, os proprietários estavam pedindo por essa chácara R$580 mil. Como ele quer vender rápido, ele resolveu baixar R$50 mil. Então hoje ele está pedindo R$530 mil por essa chácara. É uma bonita chácara, uma chácara de esquina, fica numa rua muito bonita, muito calma, tranquila. Vocês estão vendo aí no início do vídeo, né? Que rua linda, cheia de árvores. É um lugar muito bonito. Ela é toda alambrada, ela tem frutíferas no fundo e ela tem essa casa que não está totalmente construída. A gente está entrando agora na casa para conhecer. Eu estou mostrando para vocês aí a cozinha já tem essa pia grande em granito com armários embaixo. Ela tem também uma mesa grande que separa a cozinha da sala, também em granito. É uma casa muito boa, com sala, cozinha, dois dormitórios grandes, banheiro, um mezanino. O que está faltando é a escada que dá acesso ao mezanino. O proprietário, inclusive, deixou, até na parede, ele deixou desenhado a escada que ele ia fazer, só que ele não fez, então falta a escada para dar acesso ao mezanino. O mezanino é grande. Antes do final do vídeo, eu vou deixar o vídeo que eu fiz do mezanino. Eu tive que subir nessa escada aí que vocês estão vendo. Como não tem escada, eu tive que subir nessa escada, por isso ela está aí, para que eu pudesse filmar para vocês o mezanino, que você pode transformar numa sala de cinema se você quiser. Isso vai ficar ao seu critério. Então, amores, essa chácara vale a pena, porque é uma casa muito boa. Se você comprar essa chácara, você já vai poder morar nessa chácara e depois, com calma, com tranquilidade, você vai fazendo o que precisa ser feito. Os proprietários começaram a fazer uma área gourmet, né? Inclusive ele levantou já os dois banheiros. Ele pretendia fazer um banheiro feminino e um banheiro masculino na área gourmet. Ele pretendia também fazer uma piscina, mas infelizmente ele não pôde, mas você pode fazer se você comprar. Vamos continuar vendo essa casa, que é uma casa boa. A gente entrou agora nos quartos, no primeiro dormitório. Olha que lindo esse piso. É um piso que imita madeira. São dormitórios bons, são dois dormitórios grandes, um banheiro sensacional. Vocês vão adorar o banheiro. Agora a gente está saindo aí para o corredor e a gente vai conhecer o banheiro, que é muito bonito também. Vamos continuar vendo essa casa e daqui a pouco eu volto para falar mais com vocês, tá bom? Don't leave me here high and dry. Oh,
Bom, amores, agora a gente está onde seria a área gourmet. O proprietário pretendia fazer nesse espaço a área gourmet. Ele pretendia construir uma churrasqueira, fogão a lenha. E esse é o piso. Aí na frente está o piso que eu falei para vocês que o proprietário está deixando. São 110 metros de granito para que você possa dar continuidade à construção da chácara, tá bom? Ele está deixando telha, ele está deixando tijolos, né? E ele pretendia fazer nesse espaço aí o espaço gourmet. Ele levantou esses dois cômodos onde ele queria fazer os banheiros, né? Já está praticamente pronto, já está rebocado, né? Está levantado. Falta alguns detalhes, tá bom? Baby,